Imagina você, Judite, você que passou suas férias no ensaio da escola de samba. Sim. Você tá lá numa festa cheia de celebridades, tá? Daí, você comete uma gafe no meio dessa festa. Ah, isso é com a gente mesmo. Tipo, solta um pum. Não, Judite, isso é falta de educação. Ah, tá. Tá bom. É. E foi o que aconteceu, não tô falando de pum, mas ele cometeu uma gafe numa festa dessas, tá? Quem? Quem? Ashton Kutcher. Ashton Kutcher. Foi. Será? É, ele contou, né, esse micão em uma entrevista. E vocês nem imaginam a vergonha que ele passou. Ai, ai, ai. Olha só o que aconteceu. Meu Deus, O astro de Hollywood, Ashton Kutcher, de 44 anos, contou em uma entrevista sobre uma gafe que cometeu em uma noite de karaokê. O mico aconteceu durante uma festa organizada pelos vizinhos famosos do ator. Tudo ia bem até que um jovem resolveu soltar a voz no karaokê e impressionou Ashton Kutcher e sua esposa, a atriz Mila Kunis. Eu e Mila fomos até ele e elogiamos, falamos, cara, você é muito bom, um profissional do karaokê. Ele agradeceu, foi super gentil. O que o ator não sabia é que o tal jovem era ninguém mais, ninguém menos do que Harry Styles. Aí eu fiquei tipo, quem é esse cara? E a Mila me disse que o cara era o cantor daquela boy band One Direction. Eu fiquei me sentindo um babaca. Ashton Kutcher aproveitou para pedir desculpas para Harry Styles, com muito bom humor. Imagine a cena. Imagine a cena, que mico, minha nossa! E a Judite já voltou fazendo dublagem, né? Gostei, muito bem, muito bem. Ano novo chegou.